Gente, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do quadro hashtag Pergunte ao Maestro. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal e não deixou o seu joinha aqui no nosso vídeo, faça isso, pois nos ajuda a ter mais relevância no YouTube e faz com que o nosso conteúdo chegue a mais pessoas. Se você ainda não participou do quadro, é simples, é só você aqui no nosso box de comentários deixar a sua dúvida, que estamos sempre de olho e muito em breve ela pode pintar por aqui. E se você ainda não maratonou a nossa Maestro Flix, é só você clicar aqui no nosso link, que está aqui disponível, que você já vai ser direcionado para uma playlist exclusiva, onde o maestro já respondeu inúmeras dúvidas e quem sabe a sua dúvida já não foi respondida por lá? Então, sem mais delongas, vem comigo, hashtag Pergunte ao Maestro! Oi, eu sou o Pablo, tenho 18 anos. Maestro, admiro... Pablo. Maestro, admiro muito o seu trabalho. Conheci a classificação de contratenor por meio do Pergunte ao Maestro. Bom. Me identifiquei muito com a sua história musical. Eu sempre tive uma voz difícil. Quando criança, ouvia minha tia soprano cantando na igreja, nos concertos e em casa imitava. Nunca tive dificuldade com a minha borda tênue. Minha voz projeta muito agilidade, brilho e sem nenhum esforço. Mas, entretanto, minha borda densa não é fácil de projetar, sem fazer força. A minha muda vocal começou tardia, no final dos 16 anos. Nunca fiz aula. Mas estudo muito para melhorar e aprender aquilo que está ao meu alcance. Canto às vezes na igreja. Os músicos mandam eu cantar grave, mas a minha voz não tem qualidade abaixo do Mi2, notação brasileira. É muito fraca e me fadiga. Costumo cantar a partir de Sol 2. Mas quando eu vou subindo de borda densa, minha voz soa gritada, forçada. De borda tênue, subo até o Lá 4. Às vezes consigo até um Dó 5. De soprano, mas a minha dúvida é a seguinte: por que um contratenor tem dificuldade de subir de borda densa, mesmo reduzindo a massa e estando no mix? Fisiologicamente, tem alguma explicação? Muito, muito obrigado desde já e um dia serei seu aluno. Nossa, Pablo, que pergunta tão boa para um menino tão novo. Tô chocado. Ó, você falou a escala geral correta, você disse do Mi2 até o Lá 4, tá tudo certo na notação brasileira, parabéns. Você tem cara de ser bem CDF, isso é um excelente começo para um bom contratenor. Contratenores que não estudam não vão para frente. É uma voz difícil, só canta repertório complicado de castrato, que não existe mais, ou seja, você não tem como ouvir um castrato, você não tem como ter a fisiologia de um castrato, porque você não foi castrado. Quer dizer, o contratenor, na minha opinião, é uma das vozes mais difíceis de se desenvolver no canto lírico. Não tem onde cantar, não canta ópera moderna, não canta ópera romântica, só canta ópera barroca, com algumas, salvo algumas coisas, né? Midsummer Night, Akhenaten, algumas coisas modernas, mas assim, é tudo muito pequeno que nunca é feito. Então é uma voz que estuda muito, performa pouco. No meu caso, eu dei muita sorte. Eu performei muito como contratenor, graças a Deus, porque eu sou maestro. Então, o que eu fiz? Eu mesmo produzia minhas coisas, eu mesmo fazia os arranjos, transcrições de originais barrocos. Na época que eu estive nos Estados Unidos, eu tinha acesso a essas partituras. Eu mesmo escrevia as partes de orquestra. Então, quando eu ofereço isso para uma orquestra, para eles é interessante, porque eles têm um material novo para tocar, de excelente qualidade, bem feito. Então, o grande problema de um contratenor cantar é repertório, porque as orquestras falam, onde a gente consegue isso? Tem que alugar as partituras, tem que fazer não sei o que lá. Não, eu tenho todo o material. Eu tenho material para fazer, sei lá, 10 concertos. Tenho material, tenho, sei lá, 40 áreas, mais duetos, mais não sei o quê, tudo que eu fiz no meu mestrado e que eu posso ajudar. Então, os contratenores não têm isso. Muito difícil. Então, se você for contratenor, é bom que você seja estudioso. Agora, fisiologicamente, é complicado falar sobre isso. Por quê? Aí entra uma questão de pensamento. O que seria um contratenor? Um contratenor é a voz mais aguda, teoricamente, dos homens, a não ser o sopranista, certo? Só que algumas pessoas acham que o contratenor é um falsetista. Inclusive, na Europa se usa essa terminologia, que eu acho errada, porque de falso não tem nada.
Quando um homem faz falsete, essa voz normalmente não tem projeção. Ela é uma voz falsa, daí vem falseto. É uma voz falsa, então ela não tem projeção de uma voz lírica. Então começa por aí. Quem acredita que o contratenor é um tenor ou um barítono, que é falsetista, não tem uma explicação porque eles podem cantar com a borda densa. Não é o meu caso. Eu canto com a borda densa no registro médio porque eu aprendi a fazer belting contemporâneo. Sem o belting contemporâneo, minha voz não passava de um fá, de um mi. Era horrível. Sempre muito apertada, muito... Como é que eu vou dizer? Não é apertada a palavra. Difícil. Porque minha faringe estava ampla. Eu não sentia nada me apertando. Mas era como se eu estivesse indo de encontro à minha natureza. Eu considero estas pessoas que têm essa dificuldade contratenores reais. Não são falsetistas, nem são... Então, quando eu comecei a cantar como contratenor, eu não era Barry Tenor de Broadway. Eu não fazia Broadway. Eu não conseguia cantar na tessitura de Barry Tenor de Broadway, nem ter subgrave, nem descer até hoje como eu desço num fá grave, num mi grave. Eu não tinha um lá bemol do fantasma para cantar. Ai, time. Eu não tinha esse lá bemol. Então, tipo, minha voz era extremamente média aguda. Contralto mesmo. Tessitura de contralto, agilidade. Agora, então vamos falar dessas duas vozes. Essa voz desse cara que é barítono e tem um falsete que pode ser trabalhado, e essa voz que eu considero o contratenor real ou o tecontre. Normalmente essas vozes têm muita dificuldade de subir de borda densa. Eu tenho um aluno tecontre que quando ele subia de borda densa, a voz aparecia um fry. Era horrível mesmo. Tipo assim, parecia que estava machucando muito. Então, eu vou aqui falar sobre essa voz porque as pessoas têm um preconceito muito grande. Inclusive, o Richard Miller, no livro dele, no Structural Singing, não considera o contratenor uma classificação vocal. Considera uma voz ocasional. Então, eu não considero isso. Minha voz projeta e tem agilidade, é confortável, mas como na voz de contralto. Então, o homem que faz contralto é um contratenor. Agora, fisiologicamente, talvez, eu possa dar um chute. Me parece que a prega do contratenor é muito robusta. E... tô chutando, tá? Não tem nenhuma pesquisa a respeito disso. Tô pensando na minha voz. Parece que as fibras brancas e as fibras vermelhas estão desequilibradas no TA para a fibra branca. Que tem muito mais fibra branca no contratenor do que fibra vermelha. Então, a voz tende a ser uma voz que tem massa recrutável. Isso é ótimo para a borda tenue, não é? Isso é ótimo, essa prega mais robusta. Para a borda densa, não sei se é. Isso seria um dos motivos, sei lá, tô chutando, tá, gente? Não tem nenhuma pesquisa, não tô falando de uma coisa científica aqui. Tô dando uma pensada na minha voz, porque agora eu também faço. Eu subo bem de borda densa até mi agudo. Então, não tem esse tipo de problema hoje, porque eu aprendi como fazer belting contemporâneo. O belting contemporâneo pode te ajudar a fazer isso, porque um castrato cantava de borda densa até o Dó 4. Então, Farinelli não era famoso pelo seu Dó 5, ele era famoso pelo seu Dó 3, porque o 3 corria numa sala de uma maneira maravilhosa, com brilho, com tudo, sem ter esse problema. Mas o castrato, pensa... Ele não tem uma prega tão robusta quanto eu, certo? Uma prega de menino, não é? Com um corpo de homem, 2 metros de altura. Não é? Um pulmão, uma caixa gigante. Então, eu sugiro que você faça o quê? Quando uma pessoa tem dúvida se é contratenor ou não, eu sempre falo para fazer aula com um contratenor. Uma, para o cara avaliar como a sua voz é. Para ele realmente descobrir se você é contratenor. Infelizmente, eu não tive essa opção. Meu professor não aceitava contratenores, eu fiquei estudando como tenor durante muito tempo, sofrendo. Mas eu aprendi técnica com ele, tá? E é o meu grande mestre. Quando eu fui para os Estados Unidos, que eu abri a boca pela primeira vez, todos os professores, sem exceção, falaram, você tem uma voz de contratenor muito especial, sua agilidade é muito especial. Ninguém nunca falou, deixa eu ouvir sua borda densa para ver se você é barítono ou tenor. Nunca aconteceu isso. Por quê? Porque minha voz soa como um contratenor, tem que soar.
Entende? Então, essa avaliação, você é só um bebê. Então, essa avaliação, agora, se você, a sua voz realmente está mudada, pelo que você me falou, pela sua tessitura, você me parece um alto. Porque o alto sobe até lá, às vezes até dó. Eu cantava o Fada Rainha quando eu comecei. Eu cantava o Fada Rainha quando eu comecei, não é? Então, mas a minha voz não tinha terminado de mudar. Minha muda foi muito tardia. Ela começou muito cedo e demorou muito. Então, às vezes não é melhor. É melhor você não forçar suas tessituras agudas ou muito graves. Agora, você precisa aprender, na minha opinião, duas coisas. Aprender se você realmente é contratenor com um professor que possa te ajudar. Aprendeu isso? Na mesma aula, peça para ele te ajudar a cantar as músicas da igreja como contratenor. Porque você não precisa girar a voz para cantar como contratenor. Você pode fazer subregistros do belton contemporâneo, que são excelentes para a igreja e para o gospel. Como, por exemplo, speaking, soul no speaking, health belting, que vão te ajudar a não ficar com uma sonoridade de música antiga ou de ópera. Entende? Então não deixe para depois. Junta uma graninha, vai juntando. Daí, quando você tiver uma graninha, pague aula com um professor que entenda de contratenores. E aí, a partir daí, ele te dá um guia, você vai estudar. Estuda um tempo, vai continuar juntando graninha. Foi assim que eu fiz, gente. Eu não tinha dinheiro para pagar meu professor toda semana. Então, eu fazia aula quando eu juntava o dinheiro. Trocava na noite, sabe? Mentia a idade para poder tocar na noite. Fiz um monte de coisa, porque eu queria estudar. Eu queria muito. Quando eu falo tocar na noite, gente, não é tocar meia-noite, não, tá? Tocar num hotel, 7 até as 10, até as 9, ou tocar num jantar. Então, eu queria muito estudar canto. Então, eu nunca pedi aula pro meu professor, nunca pedi bolsa, não tinha coragem. E eu estudava, e eu pagava as minhas aulas assim. E aí, quando ele percebeu que eu estava evoluindo, ele decidiu dizer... Eu, teoricamente, eu poderia fazer aula de graça com ele. Porque era uma universidade federal. Então, uma universidade pública. Só que meu curso não era canto, era regência. Então, ele dizia, se você mudar o seu curso para canto, eu te dou aula de graça. Porque ele queria que eu fizesse canto. Só que eu queria me formar em regência, eu queria ser diretor musical. Então, eu decidi pagar minhas aulas. Depois... que ele viu que eu era realmente dedicado, ele decidiu me dar aula e eu pagava as aulas que eu podia, as outras que eu não podia ele me dava de graça porque ele quis e porque era dentro da universidade. Então, estava tudo certo. Como matéria optativa, eu me matriculava numa matéria optativa, introdução ao canto, e ele me dava essa matéria. Então, tudo foi muito lutado. Eu não fico esperando, sabe? Junte dinheiro para fazer uma. Aí estude, depois veja, porque você precisa avaliar isso, se você realmente é. E muita gente não sabe avaliar isso, nem professores de canto lírico sabem como funciona o contratenor, os passádios do contratenor. Esse é um outro detalhe, através do seu passádio eu consigo ver se você realmente é contratenor, se você tem os passádios do contratenor, tá bom? Espero ter te ajudado. Você tem muito tempo pela frente para estudar. Que não espere. Vai estudando música, estuda coloratura, leia sobre ópera barroca. Tem livros em português maravilhosos sobre ópera barroca. Sabe? Então, leia sobre esse repertório, leia sobre castrato. Tem livros maravilhosos sobre castrato, não em português, mas tem. Se você puder ler em inglês, sabe? Não fique esperando, porque você vai precisar de todo esse conhecimento. Costumo dizer que um contratenor tem que ser maestro. Ele tem que ser. Porque ele precisa conhecer muito sobre a ornamentação barroca, uma série de coisas. Por isso que a maioria desiste. Né? Mas você não vai, não. Vamos lá junto. Se você realmente for contratenor. E se você não for, você pode estar tendo um problema na borda densa por falta de técnica. E na borda tênue vai. Então você precisa fazer aula de belting contemporâneo. De novo, procure um professor para te ajudar. Tá bom? Ah, tem uma novidade para vocês que seguem o nosso canal. Agora a gente fechou uma parceria com a FedEx e a gente consegue entregar os nossos produtos da Belting Store no mundo inteiro. Já mandamos para Canadá, Espanha, Portugal, Alemanha, Equador, Peru, Equador, México, Estados Unidos. Então, é óbvio que você tem que aproveitar o frete, mas vocês acreditam que o frete é mais barato para lá do que no próprio Brasil? Impressionante, não é isso?
Você consegue... E assim, chega muito rápido, quatro né? 4 dias úteis. 4 dias. Demora mais as pessoas, às vezes, no Amazonas receberem do que fora do país. E aí você aproveita e faz o pedido dos livros junto com o seu Mindvox, que tá aqui. Olha que lindo esse, com Belton Story escrito aqui. Obrigado, viu, Sérgio? E a gente tem... Na verdade, agora a gente está mandando para essas pessoas, porque o produto que existe lá fora é muito ruim, de muito baixa qualidade. O nosso é uma qualidade bem melhor. Então a gente manda. Existem alguns produtos, mas que são tipo. Não gosto nem de falar. Na dúvida, vai no Mindvox, que você vai ter um produto de qualidade que vai durar. Vou pedir para o Alan colocar aqui o videozinho explicativo do Mindvox, para você poder fazer os seus vocalizes, para você poder escutar o seu fechamento, escutar bem como é que está funcionando o seu timbre, tá bom? O Mindvox é um acessório especialmente desenvolvido para facilitar a vida do cantor e também a reabilitação e a habilitação vocal. Ele funciona como um retorno ou um monitor individual acústico e auxilia o usuário no processo de treinamento técnico-vocal. O acessório faz com que a voz retorne imediatamente aos ouvidos, no mesmo instante que é produzida, enriquecendo as possibilidades de expressão e interpretação vocal. O Mindvox pode ser utilizado tanto para cantores quanto por pacientes fonoaudiológicos no seu processo de reeducação vocal. Para mais informações, acesse nosso site e nos acompanhe no Instagram. Mindvox, o controle definitivo da sua voz. Maestro, em meio a tantas pessoas talentosas e habilidosas, o que você acha que diferencia as grandes divas como Mariah, Whitney e outros cantores? Vou tentar ser sucinto. Ser unique. Encontrar o seu ouro. Encontrar o que é bom pra você. E que só você tem. Ou que você tem mais. E disfarçar as coisas que você não tem tão boas. Eu acho que o que tem nessas pessoas é essa inteligência. Eu chamo de inteligência cênica ou inteligência vocal. De disfarçar onde você não tem tantas facilidades e explorar aquilo que você tem de unique. Eu acho que as cantoras que você acabou de citar fizeram exatamente isto. Tem cantoras que têm uma, são divas e têm uma dificuldade em tessitura. Não vão muito grave, não vão muito agudo. Nanana. Normalmente a música delas tem uma pintura muito grande na região média. E aí ela pinta tanto que você acha que a voz está fazendo muita coisa e não tá. Tem cantoras que têm uma tessitura gigantesca, muito grave, muito agudo, e não a usam. Por quê? Porque a voz unique que elas têm é numa certa tessitura, então é uma outra opção. Então, isso é difícil de encontrar. Para você achar sua identidade e se destacar como elas se destacaram. Quando você escuta o dueto do Príncipe do Egito, da Mariah com Whitney, as duas são geniais, mas não tem nada a ver uma com a outra. Nada. Nada. As duas fazem pentatônica, né, nos riffs. As duas fazem soul belting. As duas fazem cover de soul. E são completamente diferentes. Então, eu falo isso no meu livro, se você quer cantar igual a Mariah Carey, você tem um problema, porque já existe uma. Temos um problema. Por mais que você tente cantar igual, você não vai ser igual a ela. Ela é melhor que você, sendo Mariah. Mas talvez ela não seja melhor que você, sendo você mesmo. Eu tenho alunos que têm divos, ídolos, e que eu digo, deixa eu falar uma coisa, sua voz é melhor que a dele. Ele fica me olhando com a cara assim... Mas não do jeito que você tá cantando, porque você tá tentando imitar ele. Você tem notas diferentes dele, você tem cor diferente dele, você tem agilidade diferente dele, você tem uma série de coisas diferentes dele. Por que você não usa? E aí a pessoa cai em si e usa. E normalmente esses estouraram. A maioria já saiu do país, tá fazendo carreira. Esses. Fazendo carreira, inclusive em outras áreas, porque você termina ajudando a pessoa a se descobrir que ele realmente é
Peguei uma aluna minha, eu falei pra ela, você tem ideia do quanto você parece uma boneca? Você é muito linda. Então, por que não usar isso também a seu favor? Não é? Modelar, fazer outras coisas para você ter uma renda, para você pagar suas aulas de canto, tudo. E ela fez isso. E ela tem uma carreira de atriz. Atriz que faz peça, que faz musical, que tem uma carreira pop, que modela, que faz propaganda, que faz... Entendeu? E eu acho que isso tudo começou comigo. Ela era muito novinha quando ela começou comigo. E hoje, fazendo uma carreira internacional, e tá tudo certo. Entende? Então... descobrir isso é muito difícil, tá, gente? Não tô falando que é fácil, não. Mas um professor tem que ter um ouvido muito especial para encontrar o que é unique na voz do seu aluno. Porque a tentativa, às vezes, do professor é de dar uma nivelada e deixar todo mundo mais ou menos com o mesmo timbre. Porque a maneira que... principalmente o professor que segue bula. Sabe assim? Bula. Eu sempre começo com ma, me, mi, mo, mu, mo, mi, me, ma, pam, pam. Aí depois de 10 aulas eu vou pra ba, be, bi, bo, bu. Tem uma bula. Se o professor tem uma bula, ele termina querendo ouvir sempre o mesmo som. E não é por aí, na minha opinião. Eu acho que a gente tem que ter a flexibilidade de até criar o vocalize para o aluno, para que ele mostre aquilo, sabe? Com mais facilidade. Às vezes ele nem sabe que tem. Acabei de pegar uma aluna que é belter, estuda belting comigo. Eu falei assim, deixa eu te falar uma coisa, você tem uma facilidade incrível para fazer belting, high belting. Você já experimentou fazer coloratura? Ela falou, não. E eu dei uma aula de coloratura e ela é coloratura. Ela ficou chocada. Eu não sabia que eu sabia fazer isso. Eu falei, eu sei. Mas agora você sabe. Que tal você usar isso a seu favor? Né? E descobriu a sua coloratura em uma aula. E é tão rápida quanto a minha. Eu estudei muito para fazer, entendeu? Então, eu acho que você deve buscar isso e essas divas, com certeza, encontraram isso.